Nós esta semana estivemos a falar com uns amigos nossos e houve um amigo nosso que disse que te queria deixar uma mensagem. Pode Sim, ser? e por isso é que nós te ligámos. Estás pronto? Então, pronto, vê lá a mensagem que te quiseram deixar. Hola Duarte, sei que estás passando por um momento muito complicado, mas Deus coloca as provas mais difíceis para os mais guerreiros e nada, que tudo vai correr bem e que você possa melhorar e, e ojalá que pronto isto acabe rápido e possa voltar ao Estádio da Luz para estar conosco no jogo. Te desejar muita muita força para o que você está passando. Vamos arriba, Benfica, e te mando um abraço grande. Mas gostaste desta surpresa? Obrigado. E já encontraste o autógrafo dele na tua camisola? Já. Está logo no início. É tipo o primeiro. Foi logo o primeiro. Pronto, ele não quis assinar só uma camisola, ele achou que não era suficiente para ti.